gurias, tudo bem? Sejam bem-vindas aqui no canal do Brechó Guria Garimpa. Hoje eu vou trazer para vocês uma arara recheada de garimpos lindos que temos disponíveis aqui no nosso brechó. Se tu gostar de alguma das nossas peças, pode me chamar pelo WhatsApp, porque fazemos envios para todo o Brasil pelo correio ou pela transportadora. No WhatsApp, tu vai me mandar o código ou print da peça. Lembrando que as reservas são feitas por ordem de pedido. A primeira garimpeira que fizer o pedido, eu vou fazer a reserva, tá bom? Depois de ouvir todas as informações da peça. Vocês vão ter 24 horas para fazer o pagamento das reservas, tá bom? Posterior a isso, a gente vai passar a peça para a próxima garimpeira da fila. Então, se tu tiver algum contratempo, me chama no Whats que a gente conversa, tá bem? Gurias amadas, lembrando que às 20 horas hoje também teremos vídeo especial recheado com muitos garimpos. A nossa arara de hoje aqui da tarde, tá? É uma arara especial, vai ser uma arara não muito longa, quanto das 20 horas, porém são peças que ainda não vieram para vídeos, tá? Então são peças todas novinhas nos vídeos, não dá para perder um minuto. Já deixa teu like, se tu não se inscreveu no canal, se inscreve, ativa o sininho de notificação para não perder. Montamos caixinhas e enviamos para todo o Brasil, tá bom? Gurias, vamos começar então com a nossa primeira peça. Temos este vestido lindo, longo. É um vestido de malha, ele tá lindo, gurias, maravilhoso. Deixa eu mostrar aqui para vocês, tá impecável essa peça. Este moço aqui veste de 78 a 98 de busto, 147 de comprimento. Ele tá por apenas R$ 25 e é código 1. R$ 25, código 1. Esse nosso vestido longo e lindo. A próxima peça, temos essa calça camuflada. Também bem bonita, uma calça camuflada, ó. Ela tem elástico aqui na parte de baixo e na cintura. Essa moça aqui veste de 78 a 96 de cintura, tá? De 78 a 96 de cintura, 126 de quadril, 103 de comprimento. Ela não tem elastano, tá? Tem bolsinha na parte da frente. Ó, também tá bem conservada, bem bonita. Essa moça aqui tá R$ 32 e é código 2. R$ 32, código 2. Não tava achando onde tava o código. Temos agora um vestido lindo, lindo, lindo. Olha a cara do verão, bem colorido, com essas mangas assim, ó. Todo lindo. Esse vestido é forrado, ele é em viscose e é forrado. Ele veste 98 de busto, 93 de comprimento. Tá R$ 32 e é código 3. R$ 32, código 3. A próxima peça, temos uma calça toda estilo rasgadinho, é estonada, né? Destonada, estonada, eu acho que chama, ó. Tem uns enfeites aqui na parte de baixo, tá? Os rasgos na parte do joelho aqui e na perna. Ela também tá bem conservada, bem bonita. Tem elastano, tem bastante elastano essa peça. Ela veste 82 de cintura, 82. De quadril, ela veste de 98 a 108, 95 de comprimento. Na etiqueta, ela é tamanho 46, tá? Mas ela vai vestir acho que um 44. Vai ficar melhor no 44. Ela também tá R$ 32 e é código 4. R$ 32, código 4. Esta linda de bonita. Temos agora uma blusinha, uma regatinha de alcinha, ó. Linda também. Forradinha. Ela é em crepe. E tem na parte do busto um forro. As alcinhas são reguláveis, ó.
alcinhas reguláveis. Essa moça aqui veste 100 de busto, 59 de comprimento, tá por apenas R$22 e é código 5. R$22, código 5. A próxima peça é um luxo, lindíssima. Temos essa blusa, este crop, não é crop, desculpa, gurias, é um body, tá? Um body, um body, alguma coisa assim. Lindo, com amarração, a Márcia fez, trançou aqui porque ela fica bem longa este fio aqui, tá? Tu amarra na parte do pescoço, olha que coisa mais maravilhosa, tem bojo, dá pra tu remover o bojo caso tu queira, tá? Na parte de baixo, é fechadinha, ela veste essa peça lindíssima, de 68 a 98 de busto, tá? Ela vai vestir um tamanho M. Deixa eu ver aqui. Peraí. Ao total, tá? Ela tem 110 de comprimento. Mas ela tem 110 porque ela é bem comprida isso aqui, gurias. Ela vai vestir um tamanho M. Tá? Um tamanho M pra ficar top. Ela tá por R$29 e é código 6. R$29, código 6. Esta lindeza. Temos agora um vestidinho também, ó. Floradinho, a cara do verão. A golinha assim. E nas mangas, ele tem no ombro, na verdade, uma abertura. Também é em crepe, na parte de baixo é forrado. Este lindo veste 92 de busto, tamanho P na etiqueta, tá? Tá R$25 e é código 7. R$25, código 7. A próxima peça, temos esta blusa, estilo um cropped. Ela tem um detalhe, tá? Ela tem uma manchinha aqui, gurias, ó. Não passei aquela coisinha. Eu acho, tá? Porque eu não tinha visto. Eu acho que vai sair. Eu até vou testar passar depois. Aquela coisinha de tirar ferrugem, sabe? Eu acredito que saia. Este cropped lindo. Veste de 84 a 100 de busto. É da Blue Steel, da loja de shopping. 49 de comprimento, ele é um tamanho M, tá R$19 e é código 8. R$19, código 8. Agora temos esta blusa, linda, manga longa, um tecido mais encorpado. Ela é toda em lurex, tem uns detalhes em lurex. Não tá aparecendo quase, ó, parece que ela tá mais fosca. Mas não, gurias, ela é toda brilhosa, tá? Ela é toda brilhosa, bem bonita. Essa blusa aqui tem 104 de busto. Ela estica mais, tá? Mas ela vai vestir um MG. Um MG, 65 de comprimento. Ela tá por R$28 e é código 9. R$28, código 9. Temos agora uma calça mais estilo capri, né? Uma calça curta, assim, bem bonita também, um cinza. Essa moça aqui tem elastano, tá? Ela estica, ela tem cos alto, ó, cos bem alto. É da marca Mirasul, Mirasul Brasil. Essa moça aqui veste de 68 a 78 de cintura, de 94 a 104 de quadril, 85 de comprimento. Ela tá R$28 e é código 10. R$28, código 10, tá? Impecável essa peça. Temos agora uma blusa linda em viscose para as garimpeiras plus size, ó. Linda, linda, linda essa blusa. Ela tem um acabamento em pedrinhas,
toda trabalhada em pedrinhas, ó. Linda. Um toque bem gostoso essa viscose. Essa moça aqui veste 122 de busto, tá? 122 de busto, ela vai vestir um GG XG. 63 de comprimento, ela tá a R$27 e é código 11. R$27, código 11. Vou virar folha e te convido a se inscrever no canal, né, para não perder os nossos vídeos. Lembrando que hoje, 20 horas aqui no canal, tem mais um vídeo com peças lindíssimas para vocês. Não dá para perder esses garimpos, gurias. Porque assim, ó, vocês sabem que sábado agora vamos fazer uma feira, né, uma mega feira da Feira Bem Vestida ali em São Leopoldo, cidade vizinha aqui de Novo Hamburgo, tá? E a gente vai levar muitos garimpos para lá que não forem garimpados. Depois a chance deles voltarem para os vídeos vai diminuir bastante, né? Então, não perde, já faz tua reserva, já garante teu garimpo, tá? Mandamos para todo o Brasil. Temos um grupo de vendas também pelo WhatsApp. Na descrição do vídeo vai ter um link que tu vai acessar o grupo, tá? Lá tu vai fazer, o grupo é um grupo fechado, só posta a Adriele, que é a administradora do grupo também. Ela que faz as vendas por lá, tá? Tu gostou de alguma peça, tu chama ela, faz a tua reserva com ela. Vamos colocar todas as peças, trabalhamos juntas, tá? Aqui no brechó, o brechó é um brechó único, porém, temos a separação da loja, né, do WhatsApp, e aqui a parte dos vídeos, tá? Botamos todas essas peças numa mesma caixinha para fazer um único envio. Caso tu não consiga entrar no grupo do WhatsApp, me chama que eu te coloco lá também, tá bom? A próxima peça... Maravilhosa, né? Sem palavras. Temos esta saia envelope, gurias. Lindíssima, tá? Essa saia envelope lindíssima. Essa saia maravilhosa veste até uns 86 de cintura, tá? Até 86. Ela tem 93 de comprimento. Tá a R$27 e é código 12. R$27, código 12, esta saia envelope belíssima. A próxima peça, para minhas garimpeiras menorzinhas, ó, temos este vestido. Vestido listradinho, um preto com rosa, um rosa antigo. Muito bonito esse vestido. Muito, muito lindo. Ele podia estar num corpinho que eu acho que teria valorizado mais este moço. Mas mesmo assim, ele tá belíssimo, gurias. Ele veste de 66, tá? A 86 de busto. De 66 a 86. Um PPP. 98 de comprimento. Ele tá a R$23 e é código 13. R$23, código 13. Esse vestido lindo. E falando em peça linda, olha só que tudo. Essa calça em voal, ó. Um acabamento, um toque assim bem gostoso, bem fluido. Ela tem elástico na cintura, essa calça. Ela é forrada até aqui assim, ó. Linda, linda, linda essa peça. Essa calça veste de 64 a 84 de cintura, 118 de quadril, 108 de comprimento. Na etiqueta ela veste um tamanho G. Ela vai vestir um tamanho G. Tá a R$29 e é código 14. R$29, código 14. A próxima peça é linda. Eu vou mostrar assim pra vocês, tá? Fechadinha. Depois eu vou abrir ela. Temos esta jaqueta jeans, tá? Da marca Me Move Slim. Ela é estilo um blazer, ó. É um jeans, assim, uma sarja, estilo um blazer. Tem bolsinhos aqui. Olha, um bolso bem diferente. Uma lapela de bolso bem diferente. Tem bolsinhos embaixo e em cima também. Deixa eu abrir para vocês verem como fica a visualização dela aberta. Ó, é muito elegante essa peça. Ela é bem estilo um blazer, mas é jeans. Essa moça aqui veste 106 de busto, tamanho M, tá?
Ela vai vestir realmente um tamanho M, né? 106 para te usar ela mais estilo um pouquinho over assim. 68 de comprimento. Ela tá a R$ 39 e é código 15. R$ 39, código 15. Lembrando que para fazer os pedidos das peças, sempre no WhatsApp, tá? Não consigo atender vocês, né, pelos comentários aqui no YouTube. Então, salve esse número 051-994-821139, tá? A próxima lindeza, sem uso, meninas, temos esta regatinha 100% algodão da marca Sulfabril. Ela é sem uso, tá? É uma regatinha sem uso, 100% algodão, tá? Linda, linda, linda. Essa regata veste 100 de busto, tamanho, estica um pouquinho mais. 69 de comprimento, tamanho M na etiqueta, tá R$ 15 e é código 16. R$ 15, código 16. Temos também agora um vestido sem uso, meninas. Bem lindo, um vestido sem uso. Olha só. Olha a estampa deste lindo. Uma estampa maravilhosa. Também ele é de alcinha, porém tem uma manguinha, deixa o ombro de fora, tá? Esse tecido estica. Ele veste, deixa eu ver aqui, de 94 a 104 de busto, tá? De 94 a 104. Até um pouquinho mais vai. Vai até uns 110, tá, gurias? Mas vamos, não vamos esturricar tanto ele. Ele é GG, mas não vamos esturricar ele, não, tá? Pra te usar mais soltinho. 98 de comprimento, ele tá apenas R$ 25 e é código 17. R$ 25, código 17. Agora, olha que linda essa terceira peça. Temos uma terceira peça, plissadinha aqui na cintura. Linda, linda, linda. Ela é transparente, tá? Ela tem transparência, ó. Transparência. Essa moça aqui veste tamanho G na etiqueta. Assim, ela tem 80 de busto, tá? Mas tu estica mais ela vai até um 106 de busto, até um 106. Um tamanho G. Super de boa, ela vai usar um MG super de boa, tá? Ela tá a 20, desculpa, já me perdi. Ela é um tamanho G, ela tá a R$ 20 e é código 18. R$ 20, código 18. A próxima, olha que linda e elegante esta blusa. Maravilhosa, é uma blusa canelado, tecido caneladinho. É da Five Blue, tamanho G na etiqueta, bem pretinha e bem linda. Essa blusa maravilhosa veste de 96 a 106 de busto, tá? Tamanho G na etiqueta. Ela vai vestir super bem um G. Deixa eu ver aqui, cadê que eu já me perdi? 64 de comprimento, ela tá a R$ 29 e é código 19. R$ 29, código 19. É maravilhosa essa blusa. Maravilhosa e linda, linda, linda. A próxima lindeza, temos esta camisete, gurias, da Levis. Sim, temos uma camisete da Levis original. Tá, original, deixa eu ver aqui se ela tem composição do tecido. Não, tiraram a etiqueta aqui de cima. Tá? Tá muito linda essa camisete. Ó, tem coisinha da Levis aqui, tá? É uma camisete gola polo, pretíssima, pretíssima, pretíssima. Ela veste tamanho P na etiqueta. De 78 a 88 de busto, 51 de comprimento, vai vestir um PPP, tá? Tá R$ 32 e é código 20. R$ 32, código 20.
E ela ainda tem uns botões. Tá linda. Novíssima essa peça. Bem cuidada. Pra garimpar, neste número do WhatsApp. Temos agora esta camisa, também sem uso, gurias. Linda, é uma peça vintage, tá? Olha a etiqueta dela. Muito top. Muito, muito top. Essa moça aqui, deixa eu só ver se ela tem composição do tecido. Ela é nova, tá? Uma camisa nova. Não tem composição do tecido dela aqui. Deixa eu ver aqui atrás. Não tem. Ela é CGC, tá? Uma camisa CGC. Um tom de mostarda, assim, mostarda, lindo. Ela veste sem de busto, tamanho P na etiqueta. Vai vestir um M também. Ela vai super vestir um M tranquilamente. 63 de comprimento. Ela tá por apenas R$29 e é código 21. R$29, código 21. Agora temos esta linda calça. Olha só. Uma calça em suede, meninas. Esses dias eu vendi no vídeo da noite uma mostarda, né? E essa aqui é bordô. Elástico na parte da barra da perna, nova, tá? Etiquetinha de nova. Calça samuca. Essa moça tá linda. Ela veste de tamanho GG na etiqueta. De 70, tá? A 80 de cintura, vai um pouco mais que 80, tá? 108 de quadril, 94 de comprimento. Ela tá por apenas R$30 e é código 22. R$30, código 22. A próxima peça, temos esta blusa tie-dye, meninas. Linda, linda. Um tecido assim, uma elanca, sabe? Bem bonita. Foi feito um recorte nela aqui. Eu acho que era pra fazer uma amarração, tá? Foi feita um recorte aqui, ó. Eu acho que era pra tu dar um acabamento amarradinho nela, assim, sabe? Bem estiloso. Ó. Quase certeza que é pra esta finalidade desta linha. Essa moça aqui veste tamanho G na etiqueta, 96 a 100 de busto, de 96 a 100, 51 de comprimento, ela tá por R$18 e é código 23. R$18, código 23. Gurias amadas, foi a nossa última peça desse vídeo da tarde hoje. Lembrando que pra garimpar neste número do WhatsApp, mandando código ou print da peça, tá bom? Às 20 horas, espero todas vocês aqui no canal para mais um vídeo recheado, beleza? Assim, ó, pensa em recheado. Tem de tudo hoje à noite, tá? Não dá para perder os vídeos, não sai aqui do canal. Já se inscreve se tu ainda não se inscreveu. Ativa esse sino de notificação, porque tá sempre recheado de garimpos lindos. Um beijo, amo vocês e até a noite, gurias!